tenho um monte de bicho. Eles ficam com muito amor aqui no meu coração. Oi, eu sou a Joaquim. Hoje eu vou contar um pouco da minha avó. Hoje eu não fui na minha avó, que antes a minha mãe foi viajar e eu fiquei com ela alguns dias. Agora eu não vou lá. Vai demorar alguns dias, assim. Mas ela é bem legal. E ela faz doce muito bom, sagu, bem gostoso. Às vezes eu boto doce. Você é bem legal. Às vezes minha avó faz empurrar aqui, às vezes ela vai limpar na pia. Eu gosto muito dela e do meu avô. Meu nome é Paulina, eu tenho 6 anos. Eu tenho uma avó. A minha avó que morreu, ela fazia muita polenta pra mim e a gente sempre almoçava lá. Agora eu tenho 2 vós e uma avó. A minha avó mora em Novo Hamburgo. O meu avô que tá aqui, mora aqui em Gramado. E o meu outro avô mora lá em... Ai, esqueci o nome. Só sei que ele mora numa cidade. Ah, Tramandaí. Aí, eu brinco muito com meu avô aqui de Gramado. Isso, e onde é que o vovô Barbosa mora? Lá em Tramandaí. Lá em Tramandaí tem praia? Sim, e tu já foi lá na praia? Sim. Foi. Minha avó, elas ainda estão vivas. Minha avó me ensinou um dia que uma comida gostosa. E a minha mãe faz sempre. E também eles têm uma mala de brinquedos que agora não tem mais. Fazer comida, ela fazia um doce bem gostoso. É um cupcake, não sei. Gabriel, outro dia minha avó tinha morrido e daí eu senti muita falta dela. E lá tem e eu gosto de brincar com as minhas cachorras que ela tem. E tem alguma coisa que elas cozinham que tu gosta de comer? Sim. E o quê? Eu gosto de molho branco com massa. E qual é a avó que faz isso pra ti? A avó Cacavera. Não. Eles moram perto da tua casa, Laura? Pertinho, só que agora não, porque a gente sempre vai de a pé pra cá. Eles vão na nossa casa e uns dias... Eu vou na casa deles e eles fazem comida pra mim. Feijão, arroz, frango e salada. Meu nome é Vitor. Eu tenho uma avó, um vô e mais uma avó e um vô emprestado. E a minha avó, ela mora lá no Vale dos Pinheiros. Só que a minha outra avó e meu outro vô, eles moram perto. Ah, eu gosto quando meu avô faz churrasco. O avô Martin, ele é muito querido. Ele também, ele viaja pra ir comprar camarão pra mim. E também eu amo ele e a boneca. Quando eu vou lá, ela faz cabana pra mim, ela olha o computador comigo, ela faz tudo pra mim. O Adelcio, ele arruma a minha moto quando estraga, ele faz café pra mim, faz pão pra mim. Eu amo ele. Ele gosta de viajar lá pra Arroio do Sal. A avó Lulu? E a avó Lulu, ela me ama, ela brinca comigo quando eu vou lá, anda de bicho comigo. E também ela me ama e eu amo ela. Eu gosto do meu avô e da minha avó. A minha avó, eu gosto quando a minha avó cozinha, eu gosto quando
O meu avô brinca comigo. Eu gosto que a minha outra avó me pegava no colo. E eu gostava que o meu outro avô andava de carroça comigo.